Olá amigos, sejam todos muito bem-vindos. Neste vídeo vamos falar sobre bloqueio do BPC, Benefício de Prestação Continuada da LOAS, Lei Orgânica de Assistência Social. Com este vídeo nós vamos atender Maria Adalgisa Freitas, do Recife, Pernambuco, Eronildes Fernandes, em Blumenau, Santa Catarina. Wellington Carvalho Lima, do Rio de Janeiro, João Bosco Nepomuceno, de Feira de Santana, na Bahia, Inácia Campos, em Itu, São Paulo, Ronaldo José de Paiva, Maceió, capital das Alagoas, Isaura Ferreira, Recife, Pernambuco, Maria José Medeiros, São Bernardo do Campo, São Paulo, Irã Paulo Monteiro, em São Paulo, e Annalise Gouveia, Niterói. Infelizmente, esses amigos nos mandam dizer que os benefícios deles, BPC barra LOAS, foram bloqueados ou até cessados. E perguntam por quê. Duas pessoas que moram aqui em Recife, Pernambuco. Nós fomos atrás para saber os motivos. Maria Adalgisa Freitas e Isaura Ferreira. Agora vejam, meus amigos, muitos dizem: o INSS cortou o meu benefício. Eu sempre cumpri tudo que o INSS disse para fazer e, sem motivos, cortaram o meu benefício. Mas vejam o que aconteceu com essas duas pessoas. Vejam que aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pessoas que tiveram o BPC cancelado. Um dos motivos para o bloqueio ou corte do BPC é a falta de atualização do CadÚnico. O CadÚnico é o Cadastro Único para Programas Sociais do Governo Federal. E também o aumento da renda per capita da pessoa. A pessoa começa recebendo o benefício, depois, graças a Deus, a vida começa a melhorar e ela passa a receber uma renda, ela ou a família, acima da renda permitida para continuar no programa. Continua ainda sendo em um quarto do salário mínimo, não passou para meio salário mínimo ainda. A renda per capita para BPC barra LOAS. Agora vejam, essas duas pessoas, Maria Adalgisa Freitas e Isaura Ferreira, nós fomos atrás e conseguimos saber o que aconteceu. Isso foi bastante simples, só que elas não nos disseram, porque é comum a pessoa chegar aqui e fazer uma queixa, porém não conta a história por completa. Vejam bem, essas duas, até eu já pedi permissão às duas para falar aqui o nome delas, elas não atualizaram os seus dados no CadÚnico, não foram mais lá. Recebem o benefício ou recebiam há mais de 4 anos e nunca se importaram em ir ao CRAS para fazer a atualização. Por conta de toda a pandemia, não foram lá, não se importaram. Até certo momento, o governo realmente suspendeu. Isso deixou muitas dúvidas. Porém, a pandemia acabou e a pessoa precisaria voltar, ou pelo menos ir dizer: olhe, eu mudei de endereço. Porque o CRAS procurou essas duas pessoas. Elas foram procuradas pelo CRAS para atualizar os seus dados junto ao INSS. Só que não encontraram as duas. Elas haviam mudado de endereço de residência e não comunicaram ao INSS. Vejam, o pessoal fala que cortaram o meu benefício. Aí quando a gente vai atrás, em alguns casos, a pessoa não se importou em ir até o CRAS, simples, e chegar lá fazer uma atualização de cadastro.
A dona Isaura Ferreira nos falou que não foi por medo. Ficou com medo de ir lá e cortarem o benefício. Se a pessoa cumpre todas as normas do programa, não tem como o INSS cortar o benefício do cidadão. E se cortar, tem a justiça. Agora, não pode uma pessoa, sabendo que é obrigatório por lei manter dados atualizados junto ao CadÚnico e não ir lá. Esperava passar a pandemia, é claro que o governo federal suspendeu este atendimento. Logo após a pandemia, ia lá, ou até mesmo durante a pandemia, procuraria, ia até lá e perguntava: vocês estão atualizando o cadastro ou não? Me dê qualquer documento aí que eu compareci aqui. Tira uma foto da frente do CRAS, tira uma foto do servidor, pede qualquer coisa a esse servidor que ele comprove que você esteve lá. Se você mudou de endereço, comunique ao CRAS. Se nasceu uma pessoa na sua família, se morreu, se chegou pessoas para morar, se saiu pessoas da residência, tem que dizer ao programa, ao BPC/Loas, porque é obrigatório por lei. Ah, eu sabia que era só a cada 2 anos. Não! Sempre que a sua família muda, os componentes mudam ou há alteração nos componentes desta residência, isso tem que ser comunicado ao CRAS. E fica bem claro quando a pessoa recebe o benefício, porque o funcionário do CRAS diz à pessoa. Então a dona Maria Adalgisa Freitas e dona Isaura Ferreira apenas nos disseram: o INSS, sem nenhum motivo, cortou o meu benefício. E vocês agora veem que não foi bem assim. A gente, é claro, não pôde ir atrás de Eronildo Fernandes, lá em Blumenau, Santa Catarina, o Elton Carvalho, no Rio de Janeiro, mas aqui do Recife. Como a nossa equipe mora no Janga, no Recife, nós pedimos que eles fossem atrás. E conseguiram saber. Então é necessário dizer a verdade. Não só culpar o INSS ou o CRAS pelo corte do benefício. O cidadão também tem que fazer a parte dele. Se durante a pandemia os CRAS estavam fechados, tudo certo. Porque o governo federal disse que nenhum benefício seria cortado pela falta de atualização no CadÚnico. Porém, o cidadão tem que ver que assim que terminou a pandemia, ou que os postos reabriram, a pessoa tem que procurar. Nesses dois casos específicos, Maria Adalgisa e Isaura Ferreira, o CRAS comunicou. O CRAS foi à casa deste pessoal e não encontrou, porque eles mudaram de residência e não avisaram, não comunicaram. E para o INSS é como se o documento houvesse sido entregue. Não é só culpar a autarquia. Quando o INSS erra, a gente vem aqui e desce o cacete. A gente aqui não tem medo de dizer que o INSS errou. Agora, a pessoa não cumprir as normas, depois querer culpar outra pessoa, ou até o CRAS ou o INSS, não está correto. Vejam que aqui são 10 pessoas que perderam BPC/Loas. Todos sabem das suas obrigações para se manter no programa. Basta apenas cumprir. Não custa nada o cidadão que mudou um telefone comunicar ao CRAS: olha, meu telefone que era tal, agora não é, é este. Ou então mudou de residência, mesmo para a casa vizinha. Porque o endereço e o número que fica no INSS é aquele antigo. Bate na porta, não sai ninguém, ninguém vai procurar saber para onde esse cidadão se mudou. Ou a pessoa quer que o INSS adivinhe para que bairro, que rua este cidadão se mudou para não cortar o benefício dele. Não é querer defender INSS, nem querer defender CRAS. É querer defender o que é certo. Se o programa diz, você deve
sempre atualizar os seus dados cadastrais junto ao CadÚnico. E se no momento é possível fazer isso, era para ter feito. Mas todos esses aqui, 10, Maria Dalgisa, Eronildes, Wellington, João Bosco, Inácia, Ronaldo, Isaura, Maria José, Irã e Analice, ainda podem conseguir de volta o seu benefício, porque eles podem pedir a reativação deste benefício no próprio CRAS, ou até entrar na justiça pedindo esta reativação. É claro que fica mais complexo, fica mais difícil, porque este cidadão já recebeu o benefício dele. Ele já tinha todo mês na sua conta um salário mínimo. Basta tão somente o cidadão comparecer ou entrar em contato com o CRAS e dizer: eu mudei de endereço. Maria Dalgisa e Isaura disseram que por medo do benefício ser cortado. Então, tem que cumprir as normas do programa. Esperamos que com este vídeo tenhamos tirado essas dúvidas. E sobre a perícia médica para a manutenção dos benefícios de BPC, não tem data ainda. Vejam que estou falando para pessoas com deficiência que já recebem BPC. Não há data para o INSS chamar este pessoal, porque já passam de 1 milhão de pessoas na fila, aguardando perícia médica para a concessão. Mas deixe aqui abaixo o seu comentário. O que você pensa sobre isso? Hoje é sexta-feira, dia 13 de maio de 2022. Muito obrigado a todos.